I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. 2,000 years later. Cuidado, hein? Gabriel! Eu filmei! Sai daí, Gabriel! Tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Bom dia, pessoal. Gente, eu gravei para vocês alguns takes, né? Que ontem fomos em Vimieiro conhecer uma praia fluvial aqui em Portugal. E por coincidência, é próximo da casa lá de Hervedal, né, amor? Não. Geralmente, quando a gente vai, a gente pega para a direita e a praia fluvial da Vimieiro é para a esquerda. E a gente ontem foi conhecer. Eu gravei um pouquinho lá para vocês, não gravei muito, né? E hoje viemos aqui, como é o nome daqui? Vila Nova de Cera. Canaviais. A Praia Fluvial, né? Pois. E hoje viemos aqui na Praia Fluvial Canaveias. Canaveias? Canaveias. É Cananaveia, pronto. Que fica em Vila Nova de Ceia. De Ceia ou de Ceia? Ceira. De Ceira. Eita. Viemos cedo, né? Porque, gente, eu aconselho em época de verão, né? Vim cedo para aproveitar. Porque, gente, aqui em todas as praias fluviais, você chegar tarde depois das 10 horas, pode procurar lugar que você não vai achar, viu? E se achar é só no sol. Porque as sombras já estão todas ocupadas. Aqui você tem que vir cedo, aproveitar o dia. Aí você vai, né? Vai vir gente, mas pelo menos você já pegou seu cantinho. Eu vou filmar um pouquinho para vocês aqui, tá bom? Enquanto não tem muita gente.
Estamos esperando a família chegar, né? Que viemos fazer, ficar aqui, aproveitar o dia, né? Com a família. Chegamos primeiro para guardar lugar, tudo, e eu vou filmar antes que ele chegue, tá bom? E espero que vocês gostem de acompanhar a gente aqui hoje. Ó, gente, esse ano a gente achou bem diferente aqui, porque cortaram muitas árvores, tá vendo? Aqui tinha árvore, ó, tá vendo? Aqui tinha árvore. Ali também, ó, eles cortaram, deixaram só essas três aqui e aquele toquinho ali, né? Então, sombra, não sei se vai fazer, né? E aqui em Portugal tá tendo onda de calor insuportável, gente. Teve lugar ontem que fez 48 graus. E tá quente, viu? Olha, aqui tem um bar café, né? Que você pode tomar um cafezinho, comer petisco. E também tem almoço, que eles servem almoço. Olha a água. Mas não tem ninguém, tá vendo? Aliás, já tem algumas pessoas ali, ó, né? Que já vieram mais cedo também, assim como a gente. Ali, ó, daquele lado, tem o pessoal dos escoteiros, né? Que eles já vieram acampar aqui com as crianças. Olha só a água. A água aqui é bem limpinha também, gente. Mas eu tô achando um pouquinho baixa, né? Mas tudo bem. Agora já é 9h30. Tá um friozinho. Colocamos nossas coisas ali, ó. Debaixo dessa... Eu esqueci o nome dessa árvore. O carro tá ali. Nossas coisas tá aqui. Estamos esperando chegar a família, né? O sobrinho do Gabriel. E vamos passar o dia aqui hoje. Ó, gente, eu vim aqui, nessa parte aqui, que é onde a gente passa na pontezinha, né? Vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho melhor, tá bom? Ó, gente, eu gostei desse lado. Esse lado aqui parece ser mais fundo. Esse lado aqui eu acho que tá mais fundo do que o lado de cá. Não, tá mais fundo. Tá muito mais fundo, não lembra? Foi lá no fundo. Desse lado aqui deve ser sossegado ficar. Ali também, ó, por ali. Aqui, ó, a água é bem limpinha, gente, olha. Tá vendo? Já tem dois cachorros ali. O sol já tá querendo aparecer, gente, olha. Ainda bem, já tá esquentando já. Aqui já tá esquentando, não tá, amor? Aqui também dá pra tomar banho, amor, olha. Olha, areia, ó, tá vendo? Nem precisa desses sapatos aqui de ar pra água. Aqui também dá pra tomar banho, não dá, não? Olha. Ficar ali debaixo das árvores. Tem areia aqui, tá vendo? Mas a vimeira é melhor, eu acho. Achei melhor. O que é que tu acha, amor? A praia. Pois é. É, né? Mas acho que tem quem reclama. Proibido cães aqui, ó. Mas eles estão com cães ali, ó. Tá vendo? É sinal que as pessoas não respeitam. Tem uma passarelazinha aqui, ó, que as pessoas vêm. Tem uma corda ali, ó. Aí as pessoas se penduram e se jogam aqui. Que esse lado aqui é mais fundo. É. E a gente tá lá do outro lado. É. 6 hours later. Gente, já saímos lá do rio, né? Da praia fluvial onde a gente tava. E viemos conhecer aqui o passadiço de Candoça. Candoça, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Gabriel está aqui. Ei! Ei, pessoal, vou mostrar aqui pra vocês. Tá um vento tão gostoso, gente, aqui. Ó, gente, vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Vou subir aqui nesse negócio. Pensa num lugar alto. Mas a vista é linda. Desculpa aí, gente, o vento. Olha que lindo. Nossa, que vento. Senão o vento leva junto. Olha só o passadiço. Sendo que a entrada é mais pra frente. Mas é tudo isso aqui. Olha isso. Vai até lá embaixo. Esse
passar disso, vai até o pré-fluvial do Cabril. É, ó. Vai até o Cabril. Mostrar mais um pouquinho aqui pra vocês, gente, antes de a gente passar ali no passadiço, olha. Daqui dá pra ouvir o som de algum lugar, não sei onde é que é. Agora vamos aqui em cima conhecer a Nossa Senhora da Candoça. É uma igreja, né? É. Olha, ali é a entrada, não tá fechada, mas só pra ver mesmo, não tem problema, né? Olha, gente, a capela. A capela da Nossa Senhora da Candoça, tem umas mesinhas aqui, ó. Olha, tem uma fonte ali. Tem água, não sei. Liga aí pra ver. Tem água também. Tem? Olha. É. Vou tomar. Ó, tem um banquinho ali. Outro aqui, ó, gente. A capelazinha. Nossa Senhora da Candoça. Olha. A igreja. Um crucifixo ali, tá vendo? Vamos desse lado aqui, oi? Então, fecha o carro. Ali o começo do passadiço, gente, tá vendo? Meu Deus, que lugar lindo, olha, gente. Cidade do Alto, olha, que lindo. Viemos, entramos ali, ó, e viemos por aqui, por baixo. Nossa, gostei muito de conhecer aqui. Gente, vou filmar aqui um pouquinho pra vocês, olha. Está tudo limpinho, tá vendo? Olha, tem uma escada ali, ó. Que dava pra descer, eu acho, por aqui. Ali tá o pedaço do serviço. Aqui tem mais um pouquinho ali embaixo. E aqui tem o restante, ó, tá vendo? Eu acho que é o começo, ó. Que é o começo, tá vendo? Olha como tá alto, gente, aqui. Pensa num lugar alto, mas muito bonito. Meu Deus. É. Vai até lá embaixo, né? É, ó. Ó, gente, deixa eu mostrar aqui embaixo. Eu não sei. Tem uma plaquinha aqui, ó. Tá vendo? Vamos esquecer aqui, tá aqui, mano? Bora. Vamos descer aqui devagarzinho, bora lá, gente. Ó, gente, tá vendo? Passadiço do Cerro da Candoça. Tá vendo? Bora aqui. Vamos começar aqui andando. A gente não vai muito porque se for muito alto, vocês sabem que eu não vou, né? 3 anos que morou fazer isso. Ó, gente, já descemos um pouquinho. Vamos descer mais um pouquinho. Porque o bicho aqui é alto, viu? Tem medo de altura como eu? Armaria! Olha o sacrifício que eu faço! E aqui você pode ir pra lá, pode ir pra aqui, ou pode ir lá pra baixo. Tá vendo? Ou pode ir lá pra baixo, onde tem uma plaquinha ali. Ó, gente. Vou andar mais um pouquinho aqui, porque o bicho é alto. Olha só. Aqui embaixo, olha, que lindo. O Gabriel tem medo de nada, né, amor? É, mais ou menos. Gente, olha, tô andando, tô indo. Quando eu ver que não dá, não dá. Mas tô indo. Olha pra isso. É muito bonito aqui, viu? Fogo. É. Hã? É, olha, gente, como é bem alto aqui. Eu já falei isso, né? Vou falar, porque é alto mesmo. Aqui você pode ir aqui pra cima, ó. Também tem outra parte, né? E o Gabriel ficaria bem na pontinha. Né, amor? Então, amigos, olha aqui o Gabriel. Então, olha, eu vou filmar aqui pra minha esposa, porque ela tem medo, tem vertigem, né? Esta parte aqui que é bem, bem alta. Mais alta ainda que aquela que nós vimos. Que vai para muito longe. Isto aqui tem um passadiço, viu? E ali que eu vos vou levar. Vai mais ao rio. Aqui ali é o rio Ceira.
Então bora aqui para este passadiço. Vamos a este miradouro. É, quem fez isto aqui foi muito inteligente. Porque serviram-se da natureza para fazer as coisas. Este muro já existia, né? E a pedra fizeram as tábuas à volta. Muito bem, muito bonito. Então pessoal, se for aqui por cima, né? Para aquele lado, né? Dá a volta por trás e vai andar por trás das rochas para ir àquele lado, viu? Passa disso, continua, vai lá para baixo. Ó, gente, aqui ó, é a lenda da Candoça, tá vendo? Da Candoça, do Cerro da Candoça. Como é bem grandão. Eu vou deixar uma foto aqui, né? Aí, se vocês quiserem dar pausa, vocês vão lendo, tá bom? Mas é sobre o Moro e ao cristianismo, tá vendo? O Moro convertido ao cristianismo. Aqui é a Nossa Senhora, olha. Gente, eu vou filmar aqui devagarzinho esse final aqui, ó, para vocês lerem, tá? Vou esperar aqui um pouquinho para vocês lerem. Vocês podem dar um zoom, aí vocês conseguem ler esse final aqui, tá bom? E aqui as pessoas deixam... É oferta, né? Ofrenda, né? Oferta, né? Oferta. Tá vendo, gente? Olha a imagem dela. Uma florzinha aqui. E estamos aqui do alto. Agora vamos voltar. Gabriel foi ali em cima. Oi. Ali em cima é só para quem vai para Cabril, né? O Cabril é. Olha, ali tem uma escada que eu mostrei lá de cima, ó. Que vinha para cá, ó, tá vendo? Ali, ó, tinha uma escada ali, ó, e eles vinham para cá. Tá fechado. Gente, vou finalizar aqui o vídeo com essa paisagem linda. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar a gente esses dias, né? Lá em Vimieiro, hoje aqui no lago e agora, né, aqui em cima, no passadiço da Candoça. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? E se vocês tiverem gostado, deixem um gostei, se inscrevam no canal. Um beijo, gente, e até o próximo vídeo. Tchau!